Olha só, pessoal, que bacana. A trinca não vai voltar nunca mais. Foi uma sugestão do pintor de passar aí rejunte para poder selar essa trinca para ela poder parar de abrir. Como você sabe, o rejunte ele é flexível. Ele até pode funcionar em alguns casos para acabar com a trinca. Mas aqui em casa, nenhum lugar que eu testei que passou rejunte na trinca e depois pintou, funcionou. Olha só para vocês verem. Você vê que não funciona. Vou mostrar para vocês o resultado aqui na garagem de casa. Tinha uma trincona aqui gigante, ó. Eu nem pintei essa parte mais clara aqui, eu vou filmar de perto para mostrar para vocês. Depois de 3 meses, não voltou a trinca. Então, por isso que eu vou ensinar essa dica para vocês hoje. Vou gravar esse vídeo aqui porque tem muita dica na internet, já testei várias aqui em casa aqui e nenhuma funcionou. Essa dica que eu vou ensinar aqui para vocês foi a única que funcionou aqui em casa. Como eu mostrei para vocês lá na garagem, lá faz 3 meses que eu fiz e funcionou bem demais. Então, se você tem esse problema aqui ou conhece alguém que tem esse problema aqui, eu tenho certeza que você vai conseguir ajudar e vai conseguir resolver o seu problema também. Eu sou o Márcio, você está no cantinho de casa, então chega de enrolação e bora pro conteúdo. Aqui, pessoal, é a famosa trinca de dilatação. Diferente da trinca estrutural, não tem nada a ver com problemas na estrutura aí da sua parede ou do seu muro. Essa trinca aqui é geralmente causada por dilatações e movimentações dessas placas. Uma placa puxa mais para lá e outra placa puxa mais para cá. Isso geralmente é causado por efeito de calor e aquecimento e umidade também pode influenciar um pouco nesse processo e a trepidação também pode influenciar também. Nessa trinca aqui que eu mostrei para vocês, ela está bem grande. Eu vou fazer aqui o passo a passo dessa dica que funcionou muito bem lá na minha garagem lá e você não vai ter mais esse problema. Beleza? O que a gente vai fazer vai ser abrir a trinca. Eu vou utilizar uma espátula mesmo comum, tá? Para fazer essa abertura da trinca. Só passar e abrir ela. Aqui, ó, eu já abri toda a trinca, tá vendo? Com a espátula daquela forma que eu mostrei pra vocês. Aí o que eu vou fazer? Eu vou passar a vassoura agora na trinca pra tirar qualquer tipo de areia, pra ter boa aderência do produto e a trinca não voltar nunca mais. Bora fazer a limpeza. Fazer a limpeza aí de cima pra baixo. Perfeito. Agora nós vamos fazer a aplicação do produto que vai selar essa trinca aí. Existem diversas marcas, diversos produtos diferentes no mercado. Eu estou utilizando esse produto aqui. Não se atente à marca, não se atente só a esse produto aqui. Esse aqui, ó, até 5 milímetros de dilatação, ele consegue selar a trinca para ela não voltar mais, ok? Lembrando, pessoal, que você consegue comprar produtos parecidos com esse aqui em lojas de materiais de construção e também pela internet. Agora, bora para a aplicação. De novo, nós vamos fazer aí a aplicação. Partezinha aqui de baixo aqui, ó. Até aplicar com o dedo. O resto nós vamos aplicar com a espátula mesmo. Você vai pressionar ele contra a fissura, de forma para encher a fissura. Ok? Agora com a própria espátula, nós vamos passar para nivelar. Em 12 minutos, então já está seco
e ele vai ficar esse um pouquinho afundado assim, por isso que eu vou passar a segunda demão. Lá na garagem eu passei apenas uma demão e aqui hoje eu vou passar duas demãos aí para ficar 100% nivelado. Bora lá! Em vez de lixar a parede, essa aqui eu estou usando uma lixa 220, meu objetivo não é nivelar a parede, é acabar com a trinca. Então, portanto, agora aí depois de 24 minutos, apliquei uma camada, apliquei a segunda camada, agora já vou pintar. Bora lá! Aqui eu já vou aplicar uma mão bem grossa de tinta para já dar o acabamento. Para vocês o resultado, você pode dar uma pintura, pode fazer uma textura, pode dar massa corrida para nivelar a parede que não vai dar trinca mais. Vou mostrar agora o resultado. Olha só, pessoal, que bacana. A trinca não vai voltar nunca mais. Aqui eu só dei uma queimada com tinta mesmo. Como vocês puderam ver, o processo é muito simples. Eu gastei em torno de 30 minutinhos para abrir a trinca, para passar o material de novo, lixar e fazer essa pintura aqui bem básica, só para dar uma igualada na parede. Lembrando que depois você pode aí aplicar textura, pode fazer, na verdade, um nivelamento da parede e com massa corrida também. Aqui no canal do Cantinho de Casa tem vídeo novo toda quarta e todo sábado às 10 horas da manhã. Se você já gostou desse vídeo, já deixa aquele like aqui para mim, pois você contribui bastante aqui para o canal do Cantinho de Casa. Beleza? Então aquele abraço aí para vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!